system. E a execução, e depois me diz como é que foi, certo? Treino para quem tem mais de 40, 50, 60 anos, conquistar um corpo dos sonhos. Pode, tu pode conseguir. Sim, é possível que tu consiga um corpo magro, definido, de maneira saudável, segura, com saúde, do jeito que tu nunca conseguiu antes, mesmo depois dos 40, 50, 60 anos. Meu nome é Mayra, eu tenho 41 anos, sou professora. Estou agora nesse programa da Raquel,
e realmente tenham gostado do programa, como é que é organizado, as explicações são muito bem feitas, então é muito legal. Se tu quiser, tu pode te tornar minha aluna, onde tu vai achar tudo pronto. Passo iniciante, intermediário, avançado, um método passo a passo montadinho, sem precisar sair por aí procurando por tudo. E existe um método certo para quem tem mais de 40, 50, 60 anos ou mais, conseguir um resultado. Tô te esperando. Vem fazer parte do meu programa se tu quiser continuar evoluindo, tá bom? Ó. Beijo.